corte das bruxas. Uau! Ó o Toninho falando, quer ver? Você tá falando de quê aí, mano? Não, tô falando, não é de você não. Fala aí, irmão. Quem que é essa aí? Minha namorada. Hã? Minha namorada. Meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, não dá, velho. Pelo amor de Deus, é bagulho, irmão. Por quê, mano? Você tá louco? Fala da minha Não, mulher, tô apenas te ajudando, tô falando a real. Ô, tá louco? Você fala da minha mulher? Eu não tô falando, sua mina é um dragão, velho. Ô, tá bom, desculpa. É folgado mesmo. É folgado. Pensou, mano, daqui 9 meses, primeiro dragãozinho. Tá louco? Dá uma filha, desculpa aí. Ei, dragão, velho! Ei, dragão, velho! Ei, dragão, velho! Ai, caraca! Ai, ai, ai. Uai, seu app de vídeos curtos.